maravilhosa e maravilhosos que também acompanham o canal. Você tá bem? Eu tô maravilhosamente e eu tô muito feliz por mais um vídeo. Você tá chegando de paraquedas? Chegou agora? Não tá entendendo nada? Estamos em Vlogmas, que nada mais é que vídeo todo dia no mês de dezembro. Então todo dia, ainda que atrasado, né, Rosa Alberti? Pois é. Mesmo assim, nós temos um vídeo todo dia aqui no mês de dezembro, porque é Vlogmas, gente. E hoje eu tô feliz demais porque eu vou trazer pra vocês, tô trazendo pra vocês uma receitinha muito maravilhosa, mas não é de comer não, tá? Aliás, eu não sei nem que quadro, nem que tag vai se encaixar. Não sei. Enquanto eu vejo isso, vou mostrar pra vocês como eu faço pra esfoliar o meu rosto. E, gente, tão gostoso, tão maravilhoso e tão baratinho. E você pode fazer isso pelo menos de 15 em 15 dias. É um esfoliante com açúcar. Exatamente. A pessoa aqui tá... Não vou dizer cortou açúcar, porque de vez em quando dá umas escapadinhas, né? Mas a gente diminui em cadinho. Então, no rosto a gente pode usar à vontade. Vou mostrar pra vocês a misturebinha, que é uma maçaroquinha que você faz. Taca no rosto, vai fazendo tudo que precisa ser feito, né, na casa e tudo mais. Sabe aquele dia que você tá sozinho em casa? É porque vai ficar linda e maravilhosa, então você tem que estar sozinha. Mas depois você tira e fica aquela pele bem gostosinha, com os poros todos respirando. Vamos ver como é que faz? Então, vamos lá. Gente, é muito fácil de fazer. Você coloca um pouquinho de açúcar num pote, tá? Um pouquinho de açúcar, não muito. Ó, o fundo, pra vocês verem que não tem muito. E vai colocando água aos pouquinhos, porque não pode ficar muito líquido. Então você vai colocando e vai mexendo. Eu coloquei pouco açúcar porque o interessante é você não guardar, né? Você faz na hora, põe no rosto e joga fora. Ó, ainda tá... Coloca só mais um pouquinho, não precisa muito, é só pra... Se ficar muito líquido, põe um pouquinho de açúcar, tá? Não pode ficar líquido. Tá vendo? É muito pouquinho açúcar que eu coloquei, ó. Fica uma maçaroquinha. Isso aqui é o suficiente pra pôr no rosto. Ó. E você vai fazer uma esfoliação. Interessante fazer de 15 em 15 dias, né? Uma vez por semana. Sabe aquele dia que você tá em casa e você quer mesmo é... ficar fazendo várias nadas de perna pro ar, faz um spa, cuida de você. Lembra que a gente fala? Cuida de você, fica bem. É isso aí. Vamos colocar isso no rosto agora. Agora é a hora de colocar no rosto. Assim, o ideal é primeiro lavar o rosto. Eu tô com um reboco, ó. Acabei de chegar do serviço, né? Então eu vou tirar todo esse reboco aqui e vou passar esse esfoliante. Então, peraí. Aí o ideal é o quê? A gente colocar um arquinho, uma faixa, alguma coisa, pra não pegar no cabelo, né, gente? Então tá aqui a nossa maçaroquinha. E agora a gente vai colocar no rosto. É, já tô aqui no banheiro já pra não fazer porcaria. Porque faz um pouquinho de sujeira. Então, ó, o ideal, ó, tá vendo? Ela escorre bem devagarzinho. Não ficar muito líquido, mas também não muito... não muito... grossa. Aí você vai passar, gente. E como todo esfoliante, você vai fazer círculos, né? No rosto, levemente, pra não ferir a sua pele, tá? Porque a pele do rosto, ela sempre é mais sensível, né? Então, vamos lá. Eu gosto de passar primeiro, gente, colocar primeiro no rosto e depois fazer os círculos. Não coloque no olho, né? E aí você vai fazendo círculos, ó. Minha câmera tá 3 minutos gritando. Quanto tempo, Rosa, fazendo esses movimentos circulares? É claro que você limpa a sua pele direitinho, tá? Que ainda tô com um pouco de lápis. Não é nem lápis, é rímel. Mas é só pra mostrar pra vocês como fazer. Quanto tempo? Uns 2 minutinhos? Fica 2 minutinhos assim, ó, fazendo movimentos circulares leves. Depois é só tirar com água fria
normal. Evite de colocar no olho, né? Acabei de falar e coloco. Eu vou estar fazendo aqui meus movimentos, porque senão a minha câmera vai desligar. E aí eu volto aqui, tá bom? Eu espero que você tenha gostado dessa receitinha de esfoliante, porque eu amo. Gente, eu conheço essa receitinha desde a época da minha adolescência. Sério! E é muito eficaz, limpa, deixa os poros bem respirando, deixa a pele bem gostosinha. Uma delícia. Então faz e depois você me fala se você gostou. Deixa aqui nos comentários, inclusive, o que você achou desse vídeo. Inscreva-se no canal e clica no sininho para não perder nenhuma novidade, porque Vlogmas é o quê? É vídeo todo dia em dezembro. Amanhã tem mais, ainda que atrasado. Claro, sempre, que senão não sou eu. Mas tem mais Vlogmas aqui, tá bom? Então cuida de você, fica bem e não esquece, eu amo você.